Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, que esteja tudo muito bem com vocês. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo deste canal. E eu começando o vídeo assim, ó, toda suada, descabelada, pra não perder o costume, né? Mas daqui a pouco isso vai mudar, viu? Daqui a pouco vai do 0 ao 100, ligeiro, porque eu tenho apenas 10 minutos pra me arrumar. Porque eu vou sair, gente, eu vou pra um culto no templo central da igreja que eu congrego aqui, João Pessoa. É lá no bairro de Jaguaribe. Quem conhece João Pessoa, acho que já ouviu falar, né? Eu vou até colocar a referência aqui embaixo pra vocês verem. Tá aí, eu tenho 10 minutos pra me arrumar, porque eu fiquei super atrasada, já corri aqui arrumar as meninas e tudo mais, me atrasei super, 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 porque também não sabia que ia, e foi resolvido agora, né, em cima da hora, mas vai dar certo, as meninas já estão prontas, só falta a Olivia e eu. Dificuldade. Eu tô suada assim porque aqui tá um calor muito grande, o ventilador desligado, e o cabelo como é que tá ainda, ó. Tomar banho, vou lavar o cabelo nesses 10 minutos, pra vocês terem ideia. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Olha aí, ó, aqui, ela já tá prontinha, só falta botar um laço no cabelo. Fiz o penteado de lado pra ser mais rápida. E essa roupinha, o lookzinho, que ela gosta. E aqui, Rafaela. Cadê? Dona moça. Tá com raiva aqui, né? Vocês podem perceber pela cara, mas é porque ela está com sono. Mas está com um lookzinho também lindo. Dá uma voltinha, Rafa. Só falta calçar o sapato. E aqui, ó, também para não perder o costume. Roupa limpa pra dobrar. No último vlog eu tinha lavado essas roupas. E nesse vlog tá aqui, ó. Pra dobrar e guardar, mas só quando eu chegar. Na volta eu faço isso. E a Olivia, cadê a Olivia? Cadê a Olivia? Olivia? Ah, meu Deus, a Olivia se perde nessa casa. Tá lá no banheiro, ó, quer ver? Ah. E como é que é, ó? Tá vendo aí? Não pode tirar o olho, porque lá dentro do banheiro escorrega, minha filha. Eu já dei banho nela também, né, mamãe? Já separei a roupinha. Vai aqui, ó, com esse vestido. Que é o único que tá cabendo nela no momento direito, né? Esse e mais outro também, tem outro também. Mas o outro é mais curtinho do que esse, que fica bem mesmo, só esse. E sapato, sandalinha nenhum, não dá nela mais. Tem que renovar tudo. Mas também ela tira, ela não fica com nada no pé mesmo, então nem esquenta com isso. Agora que só falta eu, né, praticamente, que ainda falta a mamãe também. Mamãe assim é muito mais rápido. Mas das meninas da casa, só falta eu, né? Então vamos lá. Tchã! Legal! Gente, eu não lavei o cabelo, só molhei, porque se eu fosse lavar ia demorar muito. Então foi aquela coisa assim, sabe? Só pra molhar mesmo, só que quando seca fica horroroso. Mas aí eu já levo a xuxi de prender o cabelo, que eu já amarro quando secar. Assim que ele começar a secar, né? Porque ele fica com um negócio muito ressecado demais, porque ele tá pensando, lavar, tá sujo. E meu cabelo é assim, né? Ele fica bonito de que lava. Os outros dias não dá certo, não. Mas aí, ó, eu arrumei um pouquinho o rosto, mas... já tô suando, já tô com calor, daqui a pouco eu tô suada, com o cabelo pra trás, amarrado, aí aparece esses fiozinhos aqui novo. Faz parte, né? Faz parte da vida, é assim mesmo. Gente. Olha aí, Olivia. Coisa linda, esqueci de mostrar a Eva. Né, mamãe? Tá linda? Tá linda também. Agora vamos, né? Vamos que a gente já tá atrasado já. Porque dirão as nações, onde está o seu Deus? Mas o nosso Deus está nos céus e faz tudo o que lhe apraz.
Chegamos, pessoal. Chegamos em casa, não gravei foi nada lá. Gravei a frente mal gravada. Teve dormiu, mas já acordou. Tirar as roupinhas, dar o banhozinho, vestir o pijama. Ai, pra quê? Dormir, né? É, mãe? Todo mundo com sono, não cansado, chegando um desnorteado. Mas foi muito bom, foi uma benção. Pessoal, estou vários dias depois desse dia que eu cheguei na igreja, certo? Então assim, eu não sei nem quantos dias eu tô na frente, mas eu lembrei que tem que concluir esse vlog específico, porque eu lembrei, porque eu ia editar ele, e eu vi que tava muito curtinho, então eu disse, cadê a continuação? Vou gravar agora. E é isso que acontece. Então, é a cara desse canal isso, né? Gente, agora é de manhã e eu tenho que resolver algumas coisas na rua e aproveitar e dar uma passeada com as meninas, né? São 8h30 da manhã, mais ou menos. A gente vai tomar café sempre na hora do café que eu tô gravando, né? Vou terminar de ajeitar elas, dar o café da manhã pra elas, vou comer também pra depois eu sair. E o pior, gente, na hora de sair tá sendo isso aqui, ó, meu cabelo. Porque eu tô saindo assim, ó. Isso aqui, imagina o sol quente. Eu não quero molhar o cabelo, soltar pra sair, sabe? Não tem o que fazer aqui na frente. E não fica com gel, não fica com nada desses cabelinhos pequenos. Olha, não sei não. Tô botando essas tiaras aqui, só tem ela. Eu detesto, mas eu tô saindo assim. Mas eu detesto, gente. A autoestima fica lá embaixo do pé. Nem comentar mais. Aqui café da manhã só muda as outras coisas, porque ovo sempre tem, né? Então aqui, ó, tem pão. Eu coloquei aqui na sanduicheira com manteiga. Só abrir mesmo dois pães, que eu vou comer um e dividir o outro pras meninas. Aí tem bolacha, que eu tô assando aqui com manteiga também. Eu gosto demais, gente, na sanduicheira. Bolacha Maria e ovo, né? Como eu falei pra vocês. Assim, não tem nenhuma fruta, não tem nada. Só tem um fogão sujo. Eu gravando vlog. Ah, meu Deus, Luana, não aprendi nunca. Me ajuda, Senhor Jesus. Olivia, essa bonita aqui. Fez uma bomba, o número 2. bombástico, eu acordei com essa menina com cocô no cabelo, no rosto, na boca, na orelha, passando pelo corpo, esfregando pelo lençol, por tudo que aqui foi canto, minha gente, pelo amor de Deus, lá vai eu pegar essa menina, dar banho, coloquei o lençol tudo de molho ali, as coisas, meio mundo de coisa, pensa num acordado bom que eu tive. É engraçado, eu morro de rir com essas coisas, meu Deus do céu, né, Olivia, tô falando no vlog. Mas mamãe, ela tá ali como se nada tivesse acontecido, né, Olivia? Vem cá, neném. Vem cá. Quem foi que completou 9 meses? Foi você? Foi. Tá melhorando, tá, mamãe? Tá bem melhorzinha ela, graças a Deus. Completou 9 meses, gente. Tô feliz porque ela tá se desenvolvendo bem, graças a Deus, né? E a gente tem que agradecer muito a saúde todos os dias, porque estamos vivendo tempos difíceis, né? Criança, eu tô ficando doente, ela também ficou, mas tá melhorando. Deus é bom. Ah, ela tá aqui, só ela quer ajeitar o cabelo dela agora, gente. Eu arrumei agora, viu? Pense. Pois é, gente. Pois é, o melhor que eu consegui foi esse meu cabelo. E eu estou super chateada com isso. O cabelo tá super ressecado, super coisado, embolado, porque eu não tô nem com ânimo de ajeitar ele por conta desse negócio, porque... Não adianta, ele pode ficar lindo, maravilhoso, que era o que tava acontecendo, eu tava cuidando bem, fazendo cronograma capilar, tudo certinho, tava lindo, bem fofinho, sabe, hidratado. Aí, quando era no dia seguinte, com esse negócio aqui, não tinha o que fazer, sabe, não tinha o que fazer. E eu tenho muito cabelo, né, muito pesado, requer muito tempo de mim, da minha rotina, eu não tenho esse tempo todo pra estar todos os dias, 3 horas no cabelo, todo dia. Se fosse uma vez por semana, me dedicar uma tarde pro cabelo, 2 vezes por semana, poderia ser que, né... Mas não, é todos os dias, gente. Do outro dia meu cabelo não dura, ele não dura, sabe? Eu já falei isso aqui, né? Meu cabelo não tem DF. E ainda mais com esse negocinho pequeno. Então tudo que eu tenho que sair na rua, tinha que molhar, desembaraçar ele todo de novo. Ele tá grande. Gente, é um trabalho e é um tempo que só Jesus na causa, né? Eu só ando com ele assim agora, sabe? Só quando eu vou pra igreja à noite, às vezes é que eu lavo, né? Aí eu pentei e tal. Mas eu não estou feliz, gente. Não estou feliz. Porque assim que ele seca, tem que amarrar, já fica as coisas horríveis. Eu já tava com a ideia de dar progressiva, agora eu tô mais ainda. Mas não queria, no fundo, é mais por praticidade mesmo, sabe?
Eu gosto muito do meu cabelo cacheado em relação à aparência e tal, mas quando ele tá bem cuidado, quando ele não tá bem cuidado, quando eu não consigo cuidar dele, quando ele tá todos os dias assim, eu me sinto muito mal, gente, muito mal. E é importante a gente se sentir bem, a gente estar bem, né? Como eu estou me sentindo, afeta toda a minha rotina. Tudo que eu faço, desde a hora que eu acordo até a hora que eu vou dormir, tudo é influenciado por como eu estou me sentindo, sabe? É muito chato, eu preciso ir a algum lugar, preciso fazer alguma coisa e eu tá com aquela agonia. Agora mesmo, eu vou sair com as meninas e eu vou sair assim, sabe? Aquela sensação, mas faz parte, né? Vocês me entenderam, né? Desculpa aí o desabafo, mas vamos embora. Pituquinha vai aqui, ó, comigo aqui. Né, mamãe? Ajeitei o cabelinho, coisa mais linda, mamãe. Botou uma saia nela e um body. Ela fica comendo isso aqui. Ah, meu Deus, Olivia. Vamos passear, vamos. Vamos passear. Tá todo torto, mas eu vou ajeitando isso aqui. Daqui a pouco eu ajeito. E olha aí, ó, esse canguru aqui é do pequeno, daquele de amarração, ó, atrás, olha. Lá atrás como é, tá vendo? De amarrar e ainda dá pra eu andar na rua com ela, eu saio assim com ela, agora eu tô botando ela pra frente, mas eu botava ela pra trás. Tinha parado de usar, que ela cresceu, né? Mas aí é só regular mais, descer mais o negócio atrás e deu certo, aí dá pra usar ainda. Tranquilo, minha gente. E a Olivia não é tão grande, ela é pequenininha, então dá mais tempo ainda. Porque o carrinho dá um trabalheira de sair com ele. E ele tá lá embaixo todo mofado, tá lá na garagem. Todo mofado, mofado mesmo. Tá todo preto, gente. Vou tentar tirar o mofo de uma parte pra ver se eu consigo continuar andando com ela no carrinho. Mas por enquanto eu vou com ela aqui e vou com a sombrinha ainda assim, segurando. E as outras duas meninas também com a sombrinha. Vamos, vamos, vamos. Vamos! E aquela roupa ali caída? É o quê? Lá fora caiu uma blusa, ó. As roupas já estão vindo. É, é. Abre aí, Rafinha, pra pegar. E vamos embora. Vamos lá. Ainda bem que a filha sai bonita, né? Porque tapeia. Ninguém olha pra mim, gente. Quando se encontra comigo, olha pra Olivia. Que bom, né? Porque eu. Ó, gente, já é feio esse negócio. E ainda fica caindo aqui, pronto. Gente, deixa ela ir ver. E já são. Nessa brincadeirinha vai dar 10 horas. São 9h40 já. Nessa brincadeirinha. Falei com vocês, era 8h30. Sol quente, o sol quente na nossa cara. Mas estamos aqui debaixo da sombrinha, ó. Firmes e fortes. A Olivia com esse negócio na cara, ela fica pegando pra morder. Mas eu deixo assim, ó. Mas é porque ela quer ficar comendo o negócio. Eu vou ver se eu aproveito pra mostrar um pouquinho aqui, né, do lugar. Mas não sei se eu vou conseguir gravar, porque vocês estão vendo, né? E pra ali tem uma avenida. Eu acho perigoso ficar gravando e tal, mais com as meninas. Pessoal, chegamos em casa e eu estou como? Só o caquinho, gente. Que é isso? Meus olhos ficaram doendo aqui, ó. De Olivia nesse canguru. Mas também, se eu não tivesse ela no canguru, tava o braço doendo também, porque andando só quente com criança, sombrinha. Ai, ai. É luta, viu? E a mamãe? É isso, Pequinha. Ai, pessoal, meu peitinho é linda. É um amor muito grande, meu Deus. E hoje a gente vai mandar... Gente, eu também tô uma mamadeira. É, também tô uma mamadeira, né? É. Dois apegos. Eu vou encerrar o vlog porque eu tô cansada. E eu tenho que fazer almoço ainda. Vou fazer almoço, vou passar um pano na casa, vou dobrar umas roupas ainda. E ainda vou gravar vídeo, porque agora eu tenho que gravar mais vídeos, né? Pra poder ter vídeo constante. Aproveitar que a Olivia tá melhorzinha. Quando ela dormir, que ela vai dormir mais tarde. Quando ela tá melhorando, ela dorme normal, sabe? Aí eu vou ver se eu gravo algum vídeo.
Da mamãe. É. Vídeo de vlog mais difícil de gravar. Então vocês ligam aí um assunto que vocês queiram ver aqui no canal. Luna, eu queria que você falasse sobre tal coisa. Então escrevam nos comentários, deixem aqui nos comentários desse vídeo sobre o que você quer ver o vídeo aqui. Se vocês gostariam de ver vídeos fora de casa, vendo o quê? Sabe o que vocês gostariam de ver? Vocês sabem que eu moro aqui na cidade de João Pessoa, né, na Paraíba. E tem muita coisa legal que eu poderia fazer e mostrar pra vocês aqui. Mas eu preciso saber se vocês têm um interesse, sabe? Eu mostrei um pouquinho daqui de perto, de onde eu tô morando. E assim, é um bairro de... Para, Rafaela! Sem paciência, olha só. Olha o cenário, meu Deus do céu. Sim, gente, voltando ao que eu estava dizendo, né? Vocês viram aí um pouquinho do bairro daqui de casa. É um bairro da periferia de João Pessoa. Muita coisa pra melhorar. É um bairro, assim, comunidade, né? Que chama que as pessoas daqui geralmente chamam comunidade. Existe ainda muito preconceito. E existem pessoas que não conhecem também, né? Mas eu posso mostrar aqui aos arredores também. O bairro vizinho aqui, o Valentina. Tem o bairro de Mangabeira também. O vizinho também. É tudo perto. E tem outras coisas também, tem muita coisa, gente, muita coisa mesmo. Eu tenho alguns vídeos já que vocês me deram ideias, porém, tô esperando aí o dia certo pra gravar, porque pra mim sair, vocês viram, né, a dificuldade é grande, mas de preferência quando meu esposo estiver de folga. E antes de encerrar o vídeo, vamos mandar beijinhos. Junta aqui, meninas, pra gente mandar beijinhos, beijinhos. Beijinho vai pra quem hoje? Também. Pra quem comentou no último vídeo. Vou fazer assim, como eu fazia antes, mandar beijo pra quem comentou no vídeo passado, porque aí como tá tendo vídeo frequente, aí fica melhor pra mim. Então vamos lá, um grande beijo e um abraço pra Elisa Gomes. Beijo, Elisa! Beijo, Elisa! Um beijo para Ludmila Xavier. Um beijo, Ludmila! Um beijo! Um beijo para Romária Rodrigues. Um beijo, beijo. Romária! Minha amiga Romária, que saudade, viu, gente? Ai, meu Deus do céu, saudades. Saudade do povo lá do namorado, Lagoa Seca, Campina Grande também, algumas pessoas. Mas é isso, né? Tudo, a vida é feita de momentos e fases. Quem sabe eu não vá lá em breve, porque eu não fui mais, gente. Mas eu preciso visitar e dar uma passeada também por Campina Grande. Cheiro, gente. Todos que assistem o canal chegaram até aqui. Grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.